Porque já tiveram pessoas que me falaram assim: ah, mas se o paciente, por exemplo, ele viveu um estado conflitivo, por exemplo, com o esposo, com a esposa, num determinado momento, e aí, depois de viver essa situação conflitiva, 2 dias depois, 3 dias atrás, a pessoa fala sobre qual eram as necessidades dela, ela resolve aquele conflito? Sim, né? É possível a pessoa, ela mesma, sair de um conflito. E aí ela pode ter, às vezes, algum sintomazinho, pode ter uma dor de cabeça, ela pode ter uma gripezinha, ela pode ter um corrimento no nariz, pode ter alguma alteração devido a essa semana que ela ficou sem poder expressar a necessidade dela. Então, nós todos, pacientes e profissionais, podemos resolver por nós mesmos os conflitos, desde que nós possamos expressar a necessidade.